Sziasztok! Meu nome é Stefan e hoje nós vamos praticar húngaro. No vídeo de hoje, vamos continuar vendo as palavras mais utilizadas na língua húngara, para formar nosso vocabulário de conversação. Peguem seus cadernos e anotem as palavras de hoje. Vamos começar? Bolro. Bolro. Jobbro. Jobbro. Honnan. Honnan. Hova. Hova. Most. Most. Később. Később. Velem. Velem. Veled. Veled. Egy kicsit. Egy kicsit. Gyere. Gyere. Muito bem. Use seu tempo livre para estudar e memorizar essa lista de palavras. Juntamente com as palavras aprendidas nos vídeos anteriores, nós já podemos formar as seguintes frases. Para onde? Esquerda ou direita? Venha comigo agora. Tem alguém com você? Agora não dói, mas depois sim. Tudo acabou. E agora? Pratique em casa traduzindo essas frases e deixe aqui nos comentários como ficou a sua tradução dessas frases para o húngaro. E não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no nosso canal para não perder os próximos vídeos. Tchau!